O influenciador Carlinhos Maia afirmou que teve seu apartamento invadido e vários bens furtados na noite do último sábado. A informação foi divulgada por ele em seu perfil no Instagram. De acordo com Maia, foram levados relógios, o cofre onde estavam suas joias e uma bolsa. No total, o prejuízo do influenciador foi de 5 milhões de reais. O imóvel de Carlinhos fica em Cruz das Almas, bairro de Maceió, capital de Alagoas. Carlinhos pediu que as pessoas denunciem se souberem informações sobre os criminosos e prometeu recompensar informações que levem à resolução da questão. O influenciador está em um hospital de Aracaju, no Sergipe, onde se recupera de uma lipoaspiração. O famoso triplex atribuído ao ex-presidente Lula na Operação Lava Jato já tem novo dono. Neste domingo, o Pancadão de Prêmios anunciou o vencedor do sorteio do imóvel localizado em Guarujá, no litoral de São Paulo. A iniciativa de sortear o apartamento foi do empresário Francisco Gontijo, que em 2018 arrematou a propriedade em um leilão. Na época, ele pagou 2 milhões de reais pelo triplex. O vencedor foi um morador do bairro Jardim Iguatemi, de São Paulo. A empresa responsável disse que já entrou em contato com Antônio Tarcísio, ganhador da rifa. Uma criança de 4 anos de idade morreu no último sábado com suspeita de contaminação por raiva humana. A morte foi confirmada pela Secretaria de Saúde de Minas Gerais. Caso o óbito seja confirmado como ligado à raiva humana, essa será a quarta morte pela doença em Minas neste ano. A menina morava na tribo Machacali, entre as cidades de Águas Formosas e Bertópolis. A criança é registrada em Bertópolis, mesma região em que viviam as outras três crianças que morreram por raiva humana no estado. As outras vítimas foram uma menina de 12 anos e dois meninos, um de 5 anos e outro de 12. Minas não registrava morte por raiva humana desde 2012. O primeiro óbito confirmado de raiva em Minas foi em um paciente de 12 anos do sexo masculino, que ocorreu no dia 4 de abril deste ano. Após o fechamento das urnas neste domingo, os candidatos Gustavo Petro, que representa a esquerda, e Rodolfo Fernandes, representante da direita conservadora, vão para o segundo turno das eleições presidenciais da Colômbia. Os resultados são preliminares, mas apontam que Petro é o favorito da população colombiana. Ele se tornará o primeiro presidente de esquerda da Colômbia caso vença o pleito. Atrás dele, nas pesquisas, está Hernandes, um magnata populista do setor imobiliário que prometeu recompensas financeiras por anúncios sobre funcionários corruptos. É a segunda eleição presidencial desde que o governo assinou um acordo de paz com as Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia em 2016. Na noite deste domingo, o governo de Pernambuco informou que chegou a 84 o número de mortos em decorrência das fortes chuvas no estado. Além das vítimas, há 56 desaparecidos, quase 4 mil pessoas desabrigadas e outras 533 desalojadas. O estado foi atingido pelas chuvas desde a última terça-feira. Mais de 32 mil famílias moram em áreas de risco de deslizamentos somente no Recife. Das mortes confirmadas, pelo menos 20 ocorreram por conta de um deslizamento de terra no Jardim Monte Verde. O governo editou duas medidas provisórias para disponibilizar 1 bilhão de reais, que deve ser usado em ações do MDR para ajudar os estados e os municípios afetados pelas chuvas. Entre as medidas adotadas pela Polícia Federal para a segurança nas eleições deste ano, está a criação de uma escala para medir o risco de ataques aos candidatos à presidência. A escala vai de 1 a 5 e serve para todos os presidenciáveis, exceto para o presidente Jair Bolsonaro, que conta com a escolta do Gabinete de Segurança Institucional. As informações são do colunista Rodrigo Rangel, do portal Metrópolis. Para definir o nível de risco, as autoridades vão considerar diversos aspectos, entre eles a exposição do candidato e o local dos eventos. A escala também vai definir o número de agentes que irão acompanhar o candidato, que pode variar de 5 a 30 policiais. Os profissionais já estão em treinamento.